Boa noite. Que a graça e a paz de Cristo Jesus esteja com todos nós. Amém? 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 Amém. Muito bom, graças a Deus. Friozinho oficialmente chegou. Neste final de semana inaugurou-se o nosso tão esperado inverno. Não tanto por alguns, mas por outros. Mas aqui estamos. E como eu disse pela manhã, nós podemos estar juntos para glorificar, exaltar e bendizer o nome do Senhor, por Ele sermos aquecidos, sermos abençoados. E sermos aquecidos também pela comunhão de estarmos juntos. É muito bom estarmos aqui. O boletim tem ali a maioria dos avisos, que você depois deve procurar inteirar-se das atividades, dos horários, das programações, das ações dos ministérios. Também do trabalho com células, que continua sendo realizado, inicialmente aí nas segundas e terças-feiras, mas você deve participar, procure ali qual célula melhor você pode se adequar. Também quero fazer menção a algo que aconteceu no sábado passado. Alguém lembra o que aconteceu no sábado passado? Hã? O jantar dos casais. E olha que interessante. Naquele jantar, alguns casais aqui foram eleitos pelo voto direto, bem democrático, como top 5. Só para a gente começar o culto descontraindo, diz o seguinte, que o casal mais bonito eleito foi o Joel e a Sara Lee. O mais simpático, Noel e Ana Maria. O mais elegante, o Carlos e a Josiane. O mais apaixonado, o Abidiogo e a Cleonice. E o mais bem-humorado, Leandro e a Cíntia. É que todo mundo votou no pastor Antônio e a Neuza, né? Daí, para não ficar ruim, eu ganharia os 5 aqui, né? Então, os demais foram eleitos ali. Brincadeiras à parte, queridos, é muito bom saber que Deus tem nos dado este privilégio de estarmos atuando em várias áreas da igreja. Ministérios, crianças, casais, crianças, terceira idade. E falando em idade de ouro, e falando em vovós, a irmã Janete tem um recadinho para dar para a gente agora. Boa noite, irmãos. Boa noite. Quem que está aqui que são avós? Levante a mão, por favor, os avós. E quem que está aqui que tem avós? Então, a MCA está promovendo uma tarde alegre com os avós. No dia 13 de julho, 14h30, nós vamos ter o grupo de pandeiros, dois grupos de pandeiros da primeira igreja. Nós vamos ter atividades dirigidas por uma professora que dá aula numa universidade que tem aquele curso aberto para a melhor idade. Nós vamos ter uma poesia falada pela avó do pastor Antônio. Depois vamos ter uma palavra do pastor. E depois um delicioso lanche, que é surpresa, é segredo, mas promete estar muito bom. Depois, cada um que é avó pode pegar comigo aqui o convite, só como lembrete. Mas nós estamos pedindo que cada avó ou avó traga uma foto dos seus netos. E pode entregar antes ou para a irmã Raquel ou para a irmã Marlene. Certo? Muito obrigada. Espero contar com todos no dia 13, na tarde alegre com os avós. Muito bem, queridos. Vamos, nesse momento, ouvir o prelúdio. Esse momento denominado dessa forma serve para você aquietar o seu coração, para você, enquanto escuta a música instrumental, orar ao Senhor, pedir que agora, neste início de culto, o Senhor possa falar ao seu coração, abençoar a sua vida. Amém? Vamos ouvir o prelúdio. Thank you.
Amém. Vem, Senhor, e reina hoje aqui. Vamos colocar em pé e orarmos, consagrando este culto ao nosso Deus. Deus bendito e amado, santo, santo, santo é o teu nome. Pai nosso que estás nos céus, muito obrigado a Deus, porque temos esta alegria, privilégio, honra de chamá-lo como Pai. Deus, sonda os nossos corações, olha para cada pessoa que adentrou este salão, cada pessoa que chegou hoje aqui para cultuar a Ti, ó Deus. Chegou aqui, ó Deus, para trazer, mas também, ó Deus, com o desejo de levar para casa algo da parte do Senhor, ó Deus, em seu coração, em sua mente. Deus, eu peço em nome de Jesus que o Teu Santo Espírito esteja, ó Deus, nos conduzindo, esteja trabalhando em nosso ser, esteja, ó Deus, enquanto cantamos, falamos, palavras, orações que aqui serão proferidas, ó Deus, possam de alguma maneira nos abençoar e moldar, ó Deus, o nosso caráter, o nosso ser, para que sejamos, ó Deus, cada dia mais semelhantes a Cristo, cada dia mais semelhantes a Jesus, cada dia mais semelhantes ao modelo que Jesus Cristo nos deixou, que possamos amar como Jesus amou, que possamos andar como Jesus andou, que possamos viver como Jesus viveu. Em nome de Jesus, ó Pai, nós clamamos, porque é por meio dEle, para Ele, que o Senhor, ó Deus, tem nos dado o privilégio de Te servir. Abençoa, Deus, a Tua igreja. Abençoa, Senhor, para que o Teu Espírito possa agir em nós, através de nós, e em cada coração, ministrar, falar, abençoar. Em nome de Jesus, nós nos colocamos diante de Ti. E diante do Senhor, entendemos que não há espaço, não há lugar para a discórdia, para a contenda, para a inimizade, para a inveja, para o pecado e muito menos para a ação de Satanás. Nós repreendemos em nome de Jesus todo o mal, todo o pensamento que se levanta contra o Senhor, contra o nome do Senhor, nós repreendemos em nome de Jesus. E que o Senhor, ó Deus, tenha preeminência plenamente neste culto e em nossas vidas. Assim nós oramos, ó Deus, agradecidos, consagrando-nos ao Senhor, e o fazemos em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Há um hino que há muito tempo, pelo menos eu não me recordo, de nós termos cantado aqui na igreja, e ele fala daquilo que nós como cristãos vivemos. Como peregrinos, como forasteiros, nós temos que enfrentar muitas situações. Diante das lutas da vida profissional, da vida familiar, dos relacionamentos, as questões de saúde, financeira, nós precisamos enfrentar tudo isso. Mas não é dos fortes a vitória, nem dos que correm melhor, mas daqueles que são fiéis e sinceros, como nos diz o Senhor. Amém, irmãos? Cantemos este hino para o louvor, a glória e honra do nosso Senhor. Jesus.
Isso significa dependência. Não é pela nossa força, não é pela nossa capacidade, mas é por dependermos e confiarmos no Senhor que nós temos a vitória. Amém? E essa vitória também está atrelada a algo muito importante em nossa vida. O relacionamento que temos com o Senhor é marca, é sinal do quanto nós nos dedicamos para fazer a sua vontade. E fazendo a sua vontade, não cometeremos pecados. E pecados não sendo cometidos, a bênção de Deus ela se manifesta de forma ainda mais contundente, mais intensa nas nossas vidas. A leitura bíblica aponta justamente para este fato, que nós devemos ser fiéis, obedientes, porque a bênção do Senhor nos alcança. Façamos a leitura bíblica com base em Isaías 59, versos 1 e 2, e 1 João capítulo 1, versos 8 e 9 também. Vejam, o braço do Senhor não está tão curto que não possa salvar, e o seu ouvido tão surdo que não possa ouvir. Se afirmarmos que estamos sem pecado, enganamos-nos a nós mesmos, e a verdade não está em nós. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Amém? O texto de Isaías diz que o Senhor deseja nos abençoar, mas nós precisamos ser fiéis, porque a bênção dEle há de nos alcançar, como eu disse, ainda de forma mais plena nas nossas vidas. O hino que cantaremos agora fala de algo muito pessoal. Por mais que você não conheça a letra deste hino, reflita enquanto você escuta a canção, tente cantar, tente louvar o Senhor, procure louvá-lo, fazendo desta canção, deste hino, uma oração de confissão. Perdoa-me, Senhor. Enquanto nós cantamos este hino, você também poderá trazer aqui à frente seus dízimos e ofertas. E quando você trouxer, permaneça, para que logo após nós oremos, agradecendo ao Senhor por aquilo que está sendo consagrado. Cometi, se tua doce.
Essa letra aborda várias áreas da nossa vida. Perdoa-me, Senhor, se frutos eu não produzi, se indiferente a tudo a missão eu não cumpri. Perdoa-me, Senhor, se os campos brancos eu não vi, se só para mim vivi, se meus talentos não desenvolvi. Quando consagramos dízimos e ofertas, estamos consagrando algo palpável, material, algo que Deus tem nos dado para a nossa sobrevivência, para o nosso sustento e também para que, através das nossas vidas, através da nossa participação, o seu reino seja abençoado, a igreja seja sustentada, missionários sejam sustentados nos campos, enfim, possamos participar da obra do Senhor através do sustento material também. Mas, conforme li a última estrofe que cantamos, fala de talentos, fala de tempo, fala de olhar para os campos brancos, que sim, estão brancos, mas muitas vezes nós não percebemos. Portanto, vamos orar nesse momento, feche seus olhos, agradecendo a Deus por aqueles que têm sido fiéis, consagrando seus dízimos e ofertas ao Senhor, mas todos quantos aqui estamos, possamos consagrar as nossas vidas a Deus Todo-Poderoso, que Ele nos use para a sua glória. Deus, muito obrigado, Pai, pelas bênçãos que o Senhor tem dado à tua igreja, pela provisão material, pelo sustento em todos os momentos, pelas vidas, ó Deus, de irmãos e irmãs que dominicalmente, semanalmente, ó Pai, estão aqui trazendo, consagrando a Deus seus dízimos e ofertas. Obrigado por estes que nesta noite, ó Pai, se colocam diante do Senhor em ato de obediência, de fidelidade. Abençoa, Deus, poderosamente as suas vidas. Supre todas as necessidades. E também, ó Pai, sonda os nossos corações naquilo que se refere à nossa disposição para consagrarmos todo o nosso ser a Ti. Para que os nossos talentos, para que o nosso tempo, para que os outros elementos que não são tão palpáveis quanto o dinheiro que pode ser consagrado, também, ó Pai, façam parte da nossa consagração. Que todo o nosso ser te louve, que todo o nosso ser bendiga o teu santo nome. Ó Deus, nós rogamos que as tuas misericórdias sejam sobre nós, para que possamos, ó Deus, com coração grato, humildemente entregar e consagrar tudo aquilo que a ti pertence. Muito obrigado pela provisão que o Senhor tem nos dado. Conduze-nos, ó Deus, e abençoe para que não falte, ó Deus, o alimento, o pão de cada dia, a saúde, a prosperidade também material na vida dos teus servos. Precisamos, ó Deus, precisamos pagar a conta da luz, da água, do telefone, enfim, de todas as necessidades que temos nos dias de hoje, e por isso nós pedimos a tua bênção, para que também sejamos bons administradores dos recursos que o Senhor tem colocado nas nossas mãos. Sejam recursos nossos que o Senhor tem colocado através do salário, através do emprego, aqueles recursos que estão nas nossas mãos para gerenciarmos. Que tudo seja feito, a Deus, com excelência, porque o Senhor merece. E assim nós oramos, ó Deus, agradecidos, certos de que a tua bênção tem nos acompanhado e há de nos acompanhar. Em nome de Jesus, amém. Amém, graças a Deus. Irmãos, podem assentar-se por um instante. Nós temos, durante o culto noturno, um tempo para falar sobre o que está acontecendo na igreja através das células. Não me recordo a irmã Ana Maria ter falado alguma coisa até agora. Por favor, irmã Ana Maria, vem aqui compartilhar como é que está acontecendo a célula lá na sua casa, juntamente com o irmão Noel, a irmã Lia como vice-líder. Fala um pouquinho para a gente. É um trabalho que envolve entrega, envolve compromisso, envolve toda uma dedicação, porque são pessoas que chegam até ali com o desejo de estar lendo a palavra de Deus, entregando os seus pedidos de orações e ser acolhidos. Então, nós temos tido ali a parceria sempre constante da Lia com o esposo dela, tocando. Então, eles são líderes junto com a gente, coordenando o trabalho ali, nos ajudando. Nós temos dividido as responsabilidades do lanche no final. E nós temos tido a cada encontro, a cada terça-feira, está chegando mais um participante. Nessa última terça-feira nós tivemos mais pessoas sendo agregadas ali, trazendo a sua participação, seu envolvimento, e nós estamos aprendendo. A cada encontro nós aprendemos um pouco mais, nós temos a
o afeto, o carinho das pessoas que estão chegando e intercedendo pelos pedidos que envolvem a nossa vida. Isso é muito bom. E nós, Noel e eu, estivemos em visita aos nossos vizinhos. Eu creio que nessa terça-feira nós já deveremos ter mais vizinhos lá, porque nós temos falado do objetivo da célula, o que nós fazemos ali, qual é a intenção, qual é o trabalho. Então, todos eles estão sendo visitados e eles estão sondando o trabalho primeiro. Eles ficam investigando, olhando. Eu creio que daqui a pouquinho eles vão chegando cada vez mais e tendo a confiança de estar ali integrando conosco no momento de célula. É muito bom. É bem corrido, porque é dia de trabalho. A gente chega quase em cima do horário, mas é indispensável fazer um trabalho desse. Eu creio que o crescimento, o envolvimento, faz com que valha a pena e a gente não tem vontade de diminuir o empenho nisso. A vontade é sempre de aumentar, de crescer mais, de se envolver mais nesse trabalho. Graças a Deus. No boletim você tem ali a relação das 5 células que hoje estão ocorrendo. Na semana que vem, passando essa agora, na segunda-feira subsequente, nós começaremos uma nova célula lá na casa da irmã Sandra Diogo. Estava previsto para ser amanhã, mas foi transferido para começarmos então na próxima segunda-feira. A irmã Sandra Diogo fica aqui para a rua Pedro Gusso e vamos chegar para esse lado, Pedro Zagonel, e vamos chegar para esse lado também. A missão da Igreja Batista Novo Mundo, segundo a declaração que você tem no boletim ali, diz que somos uma igreja fundamentada na palavra de Deus, que tem como propósitos adoração, serviço, missões, comunhão e discipulado. As células nos ajudam a cumprir com os propósitos de Deus para a sua igreja. Eu queria que você, se recebeu o boletim, se não recebeu, pudesse lançar mão de algum exemplar e abrir ali naquela declaração onde está escrito visão da IBNM. Para aqueles que ainda não decoraram, eu quero que nós estejamos relembrando. A visão significa aquilo que nós queremos ser como igreja. Aonde nós queremos chegar? Aquilo que nós somos é aquilo que nós fazemos. A nossa missão, cumprindo a missão que o Senhor Jesus deixou à sua igreja. Os 5 propósitos têm como base Mateus 22, 37 a 39 e Mateus 28, 19 e 20. Mas nós queremos ser uma igreja que cumpra com estes propósitos e alcance relevância na sociedade. Vamos ler juntos ali essa visão? Ser uma igreja relevante. Não é sozinho não, irmãos. Vamos lá de novo, todo mundo juntos. Vamos lá? Ser uma igreja relevante, inovadora e reconhecida pela sociedade, visando a transformação de vidas para a glória de Deus. Eu vi um monte de membro com a boca fechada. Eu não sei por quê, meus irmãos. Porque nós estamos lendo juntos. E se é juntos, é? Juntos. Vamos ler juntos de novo? Todos os membros aí, se você não tem o boletim, vá emprestar de algum vizinho que está do seu lado. Ser uma igreja relevante, inovadora e reconhecida pela sociedade, visando a transformação de vidas para a glória de Deus. Amém? Visando a transformação de vidas para a glória de Deus. Esse é o nosso desejo, irmão. Sermos uma igreja que de fato alcance vidas, abençoe vidas, restaure vidas para a glória do Senhor Jesus. Amém? Você que nos visita, é uma alegria tê-lo conosco. Você e sua família são muito bem-vindos. Pedimos que Deus abençoe. Nós vamos daqui a pouco orar, pedindo que a bênção de Deus possa alcançar a sua vida também como família. Você que nos visita nessa noite é muito bem-vindo. E eu agradeço porque é um ato de coragem sair com esse nosso friozinho tão típico dessa época. Que Deus te abençoe. Tenho certeza que Ele já está abençoando e há de abençoar muito mais no decorrer do nosso culto. Queridos, vamos ter um momento também agradável? Que momento é este? Vamos colocar em pé e dar aquele abraço gostoso. Se você conseguir dar um abraço, ó, dá um aperto de mão aí. Diga, é muito bom estarmos juntos. Diga para a pessoa que está ao seu lado, é muito bom estar com você. Abrace, dê um aperto de mão caloroso. Saúde em nome de Jesus. Peça a bênção do Senhor sobre a vida dele, sobre a vida dela.
Senhor, unido. Hoje pela manhã, no Salmo 133, que foi a nossa meditação, nós vimos quão grande a alegria do Senhor quando os irmãos vivem em união. Amém? Nesse momento, nós vamos fazer um ato de amor ao nosso Deus. Eu quero convidar você a dar a mão para quem está do teu lado, tomar os corredores, que nós vamos louvar ao Senhor com essa canção de mãos dadas, juntos, unidos, como o povo do Senhor. E que o teu coração esteja nessa união, esteja nessa bênção que o Senhor nos concede de sermos um só corpo no Senhor. Amém? Não há nada que possa derrotar tudo que o Senhor planejou. Nosso Pai que no céu está com uma grande família sonhou. Que juntos vivem o amor, que não negam um ao outro perdão, mas se lembram do que Cristo ensinou. Juntos podemos andar, o amor Jesus nos uniu. De mãos dadas se pode alcançar muito mais do que o homem já viu, muito mais do que o homem já viu. Toda palavra do Senhor que possa derrotar. Não existe um único momento em que, quando o povo do Senhor se uniu, ele não teve a vitória. A IBNM, Igreja Batista Novo Mundo, está unida. As células estão crescendo para a glória do Senhor. E essa grande família que o Senhor sonhou é para nós também. Então, irmãos, vamos dividir tudo o que temos uns com os outros, para vivermos o verdadeiro amor que o Senhor nos ensinou. Mas se lembram do que Cristo ensinou. E como que nós vamos? Nós vamos juntos. Jesus nos uniu, para sempre Ele nos uniu. Nada se pode, aleluia, alcançar muito mais do que o homem já viu. Somente as vozes. Juntos podemos andar, o amor de Jesus nos uniu, de mãos dadas se pode alcançar muito mais do que o homem já viu. Juntos podemos andar, o amor nada se pode alcançar muito mais do que o homem já viu, muito mais do que o
homem já viu. Muito mais do que qualquer homem já sonhou. São essas coisas que o Senhor tem preparado para o seu povo. Amém? Aleluia, meu irmão. Glórias ao Senhor. A palavra do Senhor em Isaías 55, 6. Antigamente a gente tinha ela pintada ali antes da reforma, tinha ali no, na entrada, no hall de entrada da igreja. Buscai ao Senhor enquanto? Invocai-o enquanto está? Você tem buscado ao Senhor? Tem invocado o nome do Senhor? Em todas as situações da sua vida, você verdadeiramente tem se colocado no altar do Senhor? Amém? Amém. Amém. Que assim seja. Eu te busco. Você pode acompanhar com as palmas? Louvando ao Senhor com teu corpo, com a tua voz. Buscando ao Senhor com todo o teu coração. Te busco, te procuro, ó Deus. No silêncio tu estás. Eu te busco, toda hora espero em ti. Revela-te a mim, conhecer-te eu quero mais. Senhor, te quero. Quem lembra dessa passagem? Menos o pastor. Quem se lembra? Mateus 21, 22. Se tudo o que me pedirem, crendo, receberão. Se tudo o que me pedires em oração, crendo, recebereis.
Como está o teu nível de fé no Senhor? Você tem pedido em suas orações, Senhor, aumenta minha fé? Nós devemos fazer isso. A nossa fé tem que crescer guiada pelo Senhor. Porque só assim, irmãos, para crermos, cremos nos milagres que o Senhor tem para as nossas vidas, cremos no poder que tem a oração, no poder de nos colocarmos na presença do Senhor com os nossos corações quebrantados, derramar as nossas vidas, os nossos sentimentos, as nossas angústias e, por que não, as nossas alegrias, para que elas se multipliquem. Você crê no poder da oração? Se você quer crer, cante conosco essa canção com todo o teu coração, colocando a tua vida no altar do Senhor. Amém. Eu creio no poder dos joelhos que se dobram. Eu creio no poder da oração. Eu creio no poder das mãos que se levantam. Eu creio no de cantar, vou levar meus problemas a Deus, entregar meus problemas a Deus. Cantamos que cremos no poder da oração. É o momento de nós orarmos, de colocarmos diante do Senhor aquilo que está inquietando, está incomodando. Vem aqui à frente, você que deseja colocar diante do Senhor algum motivo de oração, a sua vida diante do Senhor em oração. Cantamos problemas que precisam ser colocados diante do Senhor. Se você deseja, vem aqui à frente, nós vamos orar agora, clamando, pedindo que Deus nos abençoe, nos dê da sua graça, do mover do Senhor nas nossas vidas. Precisamos dele, queridos. Engano nosso achar que resolvemos os problemas com o nosso conhecimento, com a nossa capacidade. Deus nos dá, sim, condições para agirmos em muitas situações, mas nossa confiança não pode ser nisso. A nossa confiança precisa estar no Senhor. Pode vir aqui à frente, no meio aqui, vamos orar. Vamos neste momento colocar-nos diante do Senhor, nesse tempo em oração, clamando, pedindo que a graça do Senhor seja sobre as nossas vidas. Você que
permaneceu no banco, estenda sua mão em direção a estes irmãos que aqui estão. Nosso Deus e Pai, a Ti, ó Deus, nós erguemos a nossa voz agora como igreja do Senhor, para intercedermos, ó Deus, em favor destas vidas que se achegam diante de Ti, Pai. Tua palavra nos diz, Senhor, que Tu conheces tudo que somos, tudo que pensamos, tudo que necessitamos, e mesmo antes de chegar ao declararmos com a nossa voz o que precisamos, o Senhor já conhece. Mas o Senhor, ó Deus, aguarda de nós uma busca. O Senhor, ó Deus, espera de nós que reconheçamos que precisamos de Ti, que precisamos depender do Senhor. E eu quero, em nome de Jesus, Pai, agora com Teu Santo Espírito, clamar, Senhor, para que o Teu Espírito Santo venha sobre nós. Encha-nos, ó Deus, com Teu Espírito Santo, com Tua graça, com Tua unção. Precisamos disto, ó Deus. Não temos como sobreviver, não temos como viver, não temos, ó Deus, como sermos relevantes nesta terra sem a ação do Teu Espírito sobre nós. Ó Deus, sonda os nossos corações, onde há pecados, que haja confissão, que haja quebrantamento, que haja, ó Deus, vida se colocando diante do Teu altar, Deus amado, naqueles que necessitam da cura física, Deus, em nome de Jesus, o Senhor que tem o poder de restaurar e colocar, ó Deus, vida naquilo que está morto, nós pedimos, ó Deus, a cura sobre aqueles que se encontram enfermos, ó Pai, e sejam quais enfermidades forem, de que origem forem, nós em nome de Jesus pedimos a bênção do Senhor, e naquilo do qual nós dependemos de Ti, nós colocamos todo o nosso ser diante de Ti. Pai, nós precisamos, a nossa mente, a nossa cabeça, o nosso cérebro, ó Deus, todo o nosso corpo, desde a planta dos nossos pés até o alto da cabeça, precisamos da cura, da restauração, da vida que o Senhor, ó Pai, tem nos dado. Continua, Pai, abençoando, esteja com aqueles que estão nos hospitais, Pai, aqueles irmãos e irmãs que anotaram pedidos de oração, que colocaram, ó Deus, naquelas caixinhas ali, seus pedidos, suas necessidades, nós pedimos, ó Deus, atende cada um daqueles motivos, em nome de Jesus, que haja conversão de familiares, de irmãos, de parentes, de amigos, que haja, ó Deus, prosperidade material, que haja, ó Deus, do Senhor sobre as nossas vidas, um mover especial do Senhor, ó Pai, sobre a Igreja Batista Novo Mundo, sobre cada família, sobre os lares, sobre os casamentos, ó Pai, abençoa os casamentos, ó Deus, que aqui estão, abençoa os maridos, as esposas, os filhos, ó Deus, que as famílias aqui sejam abençoadas pelo Senhor. Deus amado, o Senhor deseja nos abençoar e nós queremos, ó Pai, receber de Ti tudo que vem, ó Deus, para o nosso crescimento. Dá-nos entendimento, dá-nos crescimento espiritual, compreensão da Tua verdade, da Tua palavra, para que não sejamos apenas, ó Deus, abastecidos e abençoados nas questões materiais, mas na vida espiritual muito mais, ó Deus, com poder, com graça. Enche-nos, ó Deus. Essa é a nossa oração, o nosso clamor, pedindo da parte do Senhor a Tua bênção sobre nós. Assim nós oramos agradecidos e orando em nome de Jesus e para a glória do Senhor. Amém? Continuemos cantando esta canção, meus irmãos, crendo, confiando no poder da oração, porque ela com certeza remove montanhas. A nossa fé. Manifesta em nós, é através do Espírito Santo que habita em nós. Amém? Amém. Louvado seja o Senhor.
Amém? Os irmãos podem se assentar. E agora nós queremos ver os pequeninos e pequeninas, as nossas crianças. Quero convidar a irmã Neuza, que estará orando com elas nesse momento, pedindo a bênção do Senhor sobre a vida delas. Todas as nossas bênçãos que Deus tem dado aos pais, mães, para educá-las, criá-las. Diminuiu a turminha hoje por causa do frio? Tem mais alguma criança escondida aí? Como dizia minha mãe, encorujada por causa do frio? Mais algum é isso, vó? Vó também é mãe. Nós vamos fazer um círculo aqui, vamos dar as mãos? Vamos dar as mãos? Podem vir. Temos bastante visitantes hoje. Irmãos, vamos estar abaixando as nossas cabeças, vamos estar falando com o Senhor. Pai, nós te louvamos, ó Deus, te agradecemos, Pai, por aqui estarmos. Te louvamos, Senhor Deus, pelas famílias, ó Deus, que reconhecem o quão importante é, ó Deus, ensinar, ó Deus, as crianças, Senhor, desde pequenos, Senhor Deus, os teus caminhos. Pois cremos, ó Deus, no que a tua palavra nos ensina, que aqueles que assim o fazem, Senhor Deus, não desviarão-se, Senhor Deus, os teus caminhos. Ó Deus, abençoa cada família, Pai amado, que compõe esta igreja neste lugar, fortalecendo-os na fé. Abençoa agora, Deus, o culto que nós teremos, ó Deus, para elas na linguagem dela. E, Senhor Deus, da mesma forma, pedimos pela Tua palavra que estará sendo ministrada aqui em cima, para que o Teu Espírito, Senhor, possa estar falando, ó Pai, dando entendimento e que nós possamos estar guardando nos nossos corações o que o Senhor tem para cada um de nós. Em nome de Jesus. Amém. A Igreja Batista Novo Mundo, queridos, transmite seus cultos pela internet e quando houver alguma situação que lhe impeça de chegar até aqui para participar do culto, desde que seja algo justificável, vou ficar em casa hoje assistindo o culto pela internet. Não, só se não puder vir aqui. Se você não puder vir aqui, então você também não tem desculpa para não assistir o culto. Você pode assistir o culto na sua casa através da internet. Obviamente que você precisa do equipamento necessário. Mas como muitos hoje já têm, que você possa participar também dos cultos online. A Igreja Batista Novo Mundo ainda não tem um programa de televisão. Gostaram do ainda, irmãos? Acho que não gostaram muito. Ainda não temos programa de televisão. Mas Deus tem nos dado o privilégio de participarmos no trabalho da Convenção Batista Paranaense. E todos os sábados às 7 da manhã, com reprise às 11h30, nós temos lá o programa da Convenção Batista Paranaense no ar na TV Educativa, na TVE. E a maioria dos programas eu tenho tido a responsabilidade de apresentá-los. Então eu peço que os irmãos orem por nós, por esse trabalho que comunica o Evangelho do Senhor Jesus Cristo através da televisão, mas também está ali para divulgar o trabalho dos batistas a nível de Paraná, a nível de Brasil, como nós podemos continuar sendo abençoados. Faça essa contribuição também participando, assistindo estes cultos que são transmitidos ali através da televisão. Mas com a bênção de Deus ainda havemos de chegar com o programa da IBNM no ar. Não sei se vai ser esse o nome, mas quem sabe exista aí outras pessoas mais criativas. O que está escrito ali naquele slide? Muitos de nós querem ser independentes. Não querem pagar o preço de depender de alguém. Na verdade, desde que nós nascemos, somos dependentes. Precisamos uns dos outros. Enquanto bebezinhos, todos eles precisam do cuidado,
do sustento, do alimento. Eles dependem totalmente do pai e da mãe. Bonitas aquelas fotos ali, né? Me chamou a atenção, meus irmãos, aquela de baixo. Quanto bebezinho, né? Dependendo de um pai, dependendo de uma mãe. Deus nos fez dependentes, mas nós queremos ser independentes. Nós achamos que somos bons o suficiente para não precisar de ninguém, muito menos dele. O fato de sermos gerados durante 9 meses, deste processo de gestação desencadear no organismo da mãe, no ventre da mãe, no relacionamento com o pai, aquele período em que o casal se prepara para receber aquela criança. Por isso, meus amados, que o ideal de Deus sempre, desculpe a redundância, mas é o ideal para todas as nossas vidas. Deus criou homem e mulher, macho e fêmea, e disse: não é bom que o homem esteja só. Eu vou lhe dar alguém porque ele precisa, porque sozinho ele não ia se aguentar. Ele precisa de alguém para estar ao lado dele. Deus viu que nós precisamos uns dos outros. O ser humano depende do pai e da mãe por quanto tempo? Alguns mais do que outros. Mas nós precisamos não somente do alimento, da provisão material, precisamos da educação, da orientação, da formação, da orientação, tantas e tantas coisas que no decorrer da vida nós vamos recebendo por parte daqueles que são responsáveis pela nossa criação. Nós vamos nos tornar, entre aspas, independentes em uma determinada fase da nossa vida. Porém, essa independência que muitas vezes o ser humano busca, principalmente alguns na fase da adolescência, buscam ainda com mais intensidade, querem sair da casa do pai, sair da casa da mãe, querem bater asas e voar, querem tomar as suas próprias decisões. Só que estas decisões são acompanhadas de consequências. Sair de casa envolve você ter que pagar as suas despesas, pagar as suas contas, você ter que trabalhar para ter um sustento, da onde tirar isso e prover para tantas e tantas necessidades. Por isso que é ruim quando nós queimamos etapas da nossa vida. Nós precisamos dos ciclos que são naturais para podermos crescer de forma saudável. De certa forma, todos nós somos dependentes. Dependência acaba sendo uma questão de escolha. Alguns escolhem serem dependentes quimicamente. Dependem das drogas, dependem do álcool, dependem da cocaína, do crack. Outros dependem de algumas drogas chamadas lícitas, aquelas que são comercializadas. Remédios também são chamados, afinal de contas, alguns inclusive são chamados de drogarias, né, porque vendem droga. Precisamos, alguns numa escala maior do que outros. É uma certa dependência. Outras pessoas têm uma forte dependência psicológica. São pessoas que não conseguiram ainda vencer algumas áreas do seu psique, do seu emocional, do seu psicológico. E não há nenhum problema em buscar ajuda com terapeuta, com uma terapeuta, com psicólogo, psicóloga. Desde que, como veremos no decorrer da reflexão dessa noite, que estes recursos estão sim nas nossas mãos, porém eles não são finais, não são os recursos finais. Ou seja, eu dependo disso e não tenho mais solução para a minha vida. Outras pessoas têm dependência financeira, dependência do dinheiro, vivem em prol do mesmo. Tem também uma dependência financeira que se estende mesmo depois da vida adulta, quando já saíram da casa do pai e da mãe, ainda dependem financeiramente dos seus pais. É óbvio que como pai e como mãe, sempre aquela ajuda financeira ela acaba sendo bem-vinda, mas nós precisamos
atingir uma certa maturidade para gerenciar os recursos que chegam às nossas mãos. Existem pessoas que são dependentes da sua profissão. Ele não consegue conviver em casa, ele não consegue conviver em sociedade. A única coisa que a sua cabeça faz é pensar em trabalho. Em trabalho, em trabalho, são aqueles denominados workaholics, que realmente precisam do trabalho para abafar outras áreas da sua vida. De certa forma, não se sentem felizes no casamento, não se sentem felizes como pais, não se sentem felizes até mesmo na igreja ou no ministério, então voltam toda a sua atenção, toda a sua energia para conseguir sucesso profissional. Tem muitas pessoas que alcançam o sucesso profissional, mas o fracasso junto à sua família. Pastor Rodrigues, alguns domingos atrás, quando falou no dia do pastor, ele mencionou essa realidade. Há muitos pastores que se empreendem no ministério, a tal ponto que ganham a igreja, ganham muitas vidas para Cristo, mas perdem-se na sua vida familiar. Nessa semana, enquanto eu orava na minha busca devocional, no meu desejo de ouvir Deus falar comigo, e isso deve ser algo constante nas nossas vidas, o livro de Provérbios, o Senhor pinçou uma frase do livro de Provérbios que dizia assim: se você trabalhar demais, ficará de mãos. Se você perder a sua família, ficará de mãos vazias. Se você perder a sua família, ficará de mãos vazias. Irmãos, eu quero abrir um parênteses aqui e pedir, eu sei que os irmãos já oram, mas pedir para que vocês continuem orando pelos pastores, pelas pastoras que nós já temos hoje aqui no Ministério Batista. Por que que eu estou dizendo isso em especial? Tem pessoas, meus irmãos, que podem perder a sua família e continuam com a sua profissão de forma normal. Um advogado, um médico, um pedreiro, um carpinteiro, se a esposa sair de casa, ele vai continuar praticando a medicina, praticando a advocacia. Mas, meus irmãos, se a esposa de um pastor sai de casa, há uma complexidade muito grande. Se um pastor perde os seus filhos, a complexidade é muito grande. A responsabilidade é muito grande. Ah, pastor, então quer dizer que não tem problema, se eu não sou pastor, então não tem problema. Obviamente que não, não é isso que eu estou dizendo. Mas, queridos, nós precisamos da graça de Deus para que Ele nos livre de situações entre as quais o diabo tenta atingir-nos, nos afastar. Precisamos da oração. Sim, devemos trabalhar e trabalhar com seriedade. Isso eu vejo que não há como termos sucesso sem dedicação, mas desde que essa dedicação seja algo em sintonia com a família. Talvez alguns não queiram me dizer, mas pensam assim: mas espera lá, como é que o pastor está dizendo isso? Ele trabalha na convenção e trabalha na igreja, e como é que fica a família? Irmãos, eu agradeço a Deus porque há uma sintonia entre a Neuza, o Gabriel e a Laura, está entrando no mesmo ritmo em que nós estamos juntos nisso tudo. Então eu conversava com a Neuza essa semana, e quando eu li o livro de Provérbios dizendo que se você perder a sua família, você ficará de mãos vazias, eu a procurei de imediato. Falei: Neuza, como é que você vê tudo que está acontecendo conosco, essas demandas, essas responsabilidades? E, meus irmãos, como foi bom ouvir que ela está junto. Eu peço que os irmãos orem por ela, orem por nós, orem pela vida do pastor Flávio, pastora Cássia, pela irmã Cássia, né? O Clemente logo aí vai ser ordenado também, e a sua esposa também há de viver nessa dinâmica. Meus irmãos, a vida pastoral é uma vocação e nós precisamos da graça de Deus. Olha o pastor Elias, irmã Cristiane, que estão conosco aqui lá atrás, né? Calice, Deus abençoe essa família querida que está com a gente aí. Preciso de oração, a igreja já os adotou, continue orando por essa família querida que vive um momento
especial do cuidado de Deus, né, nesta circunstância toda. Então, precisamos da graça de Deus. Isso, meus irmãos, é para dizer o seguinte: nós não podemos nos iludir achando que somos independentes. Em algum nível, em alguma instância, em algum grau, nós somos dependentes de alguma coisa. Mas que você não seja dependente dessas coisas que nós estamos vendo ali. Há pessoas que são dependentes emocionalmente. Uma ruptura de um namoro causa uma grande dor, um vácuo que precisa ser preenchido. Principalmente naquela fase de namoro, de adolescência, juventude, quando começamos a nos lançar nesta vida romântica, amorosa. É aquela pessoa que se apaixona, o adolescente, o jovem que se apaixona pela professora, a menina que se apaixona pelo professor e começa a ter as suas desilusões. É os namoros que vão acontecendo na igreja, né, de um jovem contra jovem, de um adolescente e tal, assim vai acontecendo. Não estou pregando para vocês que estão namorando aqui, né? Mas, com certeza, alguma orientação serve. Lembro-me de uma menina que eu namorei antes de conhecer a minha eterna namorada. E eu não fui muito namorador, não, tá? Só tive duas namoradas antes da Neuza. E uma de... Não, três, desculpe. Uma durou 2 meses... Não, uma durou 1 mês, a outra durou 2 meses e a outra durou 2 dias. E agora é a Neuza que dura eternamente, né? Mas eu lembro que numa dessas relacionamentos lá, quando surgiu a situação de que realmente não dava para a gente continuar, eu chorei, meus irmãos. Eu lembrava do cheiro, do perfume da menina. Aí a minha Bíblia, a gente ia na igreja, graças a Deus, né? Eu deixava minha Bíblia dentro da bolsa dela, no trajeto, e aí a Bíblia acabou pegando o perfume que tinha dentro da bolsa. E eu ficava cheirando a Bíblia, irmãos, que coisa horrível. Vê o que um apaixonado faz, lembrando do perfume da menina. Mas Deus é tão gracioso com a gente, irmãos. Passados 1 mês que nós havíamos rompido, e havíamos rompido porque realmente não era plano de Deus na minha vida que eu seguisse naquele relacionamento, ela ligou no lugar onde eu trabalhava, e eu orei: Deus, se essa menina não é plano do Senhor na minha vida, tira ela do meu coração. 1 mês depois ela me ligou no trabalho onde eu estava atuando, e ela falou: aqui é fulano de tal, não vou dizer o nome porque alguns podem conhecer, eu sou de Curitiba, tem muito curitibano aqui, né? Aí ela disse: é fulana de tal. E eu: mas da onde? Aqui, do tal bairro. Mas quem que é você? Irmãos, não foi proposital. Deus apagou da minha mente aquele negócio. E aí depois veio a Neuza e depois, né? Então as coisas já se encaminharam. Tem pessoas dependentes emocionalmente. Dependem de alguém de uma forma tão grande, tão intensa, que dizem: não posso viver sem você. Mas não é que ele não posso viver sem você, que sim, deve existir numa declaração entre um marido e uma mulher. É aquele relacionamento doentio, em que há uma dependência doentia. Temos que ser maduros emocionalmente para não entrarmos em situações como essa. Outra dependência que é muito atual dos nossos dias é a dependência tecnológica, né? O camarada lá está viciado no iPhone, iPad, e iPod e tudo pode e coisas do gênero, né? É o Android, é o iOS, é o Samsung, é o Galaxy S3, é o Razer e não sei o quê, e dele tecnologia, tecnologia, tecnologia. A pessoa acaba não mais convivendo e nem se relacionando. Ele acha que tem 5 mil amigos no Face. Doce ilusão. Porque na verdade são apenas, é um tipo de relacionamento, é um nível de relacionamento. E façamos outro parênteses aqui. Tome cuidado com esse negócio de Face, gente. Por favor, não vai ficar discutindo em Facebook. Ficar brigando por Facebook. Ficar usando aquilo lá para fomentar conversas que destroem.
Tem gente, meus irmãos, que eu vi casamento acabar por causa de Facebook. É tão recente, e eu já vi, meus irmãos, casamento acabar por causa de Facebook. Ah, ele acabou por causa do Facebook? Obviamente que o casamento já estava abalado. Mas se não há uma utilização correta das redes sociais, isso pode ser tremendamente prejudicial para as nossas vidas. De fato, podemos ser dependentes de muitas coisas, conforme nós vimos aqui, esses diversos itens e possibilidades. O que me leva a dizer que dependência, na verdade, é uma questão de escolha. As escolhas que você faz na vida vão fazê-lo dependente de alguma coisa, vão fazê-lo dependente de algo. Então nós temos que pensar, quais são as nossas escolhas? A palavra do Senhor no livro de Jeremias, capítulo 9, versos 23 e 24. Jeremias 9, 23 e 24. Diz assim a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor, não se glorie o sábio na sua sabedoria, nem se glorie o forte na sua força, não se glorie o rico nas suas riquezas, mas o que se gloriar, glorie-se nisto, em me entender e me conhecer, que eu sou o Senhor, que faço beneficência, juízo e justiça na terra, porque destas coisas me agrado, diz o Senhor. Jeremias 9, de 23 a 24. Com base nesses dois versículos, eu quero pensar nestas escolhas que você e eu fazemos, agrupando-as em duas situações. A primeira delas é que você pode depender de determinadas situações da sua vida que te darão a impressão de controle. É você depender do controle que está em nossas mãos. A palavra controle ali está entre aspas de forma proposital, porque nós nos iludimos achando que o controle destas coisas está nas nossas mãos. Olhando para o texto bíblico que eu acabo de ler e vocês acompanharam, o versículo 23 diz ali, não se glorie o sábio na sua sabedoria, nem o forte na sua força, nem o rico nas suas riquezas. Ele cita neste texto três situações, três escolhas que a pessoa resolve depender. Depender da sua sabedoria, depender do seu conhecimento, depender dos seus estudos, depender do quanto ele adquiriu na sua vida de conhecimento e que lhe dá condições de ser alguém bem-sucedido, um homem bem-sucedido, uma mulher bem-sucedida. Aqueles que defendem a educação como solução para todo o nosso país, para todo o nosso Brasil. Dependendo da linha, dependendo da vocação, dependendo da profissão, se você for conversar com professores, e aí eu não quero ser genérico, generalizar a todos os professores, mas se você colocar um professor como governante, como prefeito, o foco dele vai ser aonde? Educação, escola. Se você coloca um médico, qual que vai ser o foco dele? Medicina, saúde. Se você coloca lá um administrador, ele vai trabalhar mais o aspecto da administração geral. Vai depender do foco ao qual ele coloca. Há algumas pessoas que dizem a solução para o Brasil é a educação. A solução para o Brasil é ter uma boa saúde. E aí nós temos todo este movimento que vocês estão acompanhando de marchas, possivelmente alguns aqui inclusive participando dessas marchas de protesto, porque de fato nós não podemos nos calar diante de tamanhas aberrações que nós vemos no nosso Brasil. Respeitados os direitos, a honra, o respeito que precisa imperar, nós temos que sim não ficar calados diante da corrupção, diante da maldade, diante da injustiça. Porém, meus queridos, é ilusão achar que nós vamos resolver o problema com força. A Bíblia diz que não é por força nem por violência, mas é pelo meu espírito, diz o Senhor.
Quando as pessoas colocam a confiança naquilo que elas podem aparentemente controlar, seja o estudo, seja o conhecimento adquirido através dos livros, através das escolas, que é muito bom, é fundamental, e eu não estou de forma alguma aqui querendo dizer que isso não seja importante, pelo contrário, é importantíssimo. Precisamos sim de boas escolas, de uma boa educação, de boa saúde, economia, mas a salvação, a solução não está no mérito do trabalho que os homens possam fazer. A Bíblia enumera, neste momento aqui, aquela pessoa que confia na sua sabedoria, aquela pessoa que confia na sua força. Eu detenho de força e eu detenho de poder. Eu imponho a minha vontade. É aquele pai, aquele líder ou aquela mulher que impõe a sua vontade pela força, pela violência. A solução também não está na força. Segundo o texto bíblico, aquelas pessoas que se apoiam nas suas riquezas. Afinal de contas, o dinheiro é a solução dos nossos problemas. É? Sim ou não? Para alguns é, irmãos. Alguns problemas ajudam bastante. Mas não é a solução para os problemas existenciais do ser humano. Não adianta você ter dinheiro no bolso e não ter paz no coração. Nós precisamos muito mais do que isso. Mas é muito fácil a pessoa esquecer de confiar em Deus quando financeiramente ela está bem. Inclusive, nós vivemos isso no Brasil recentemente. Não vou entrar aqui no mérito político, até porque eu trabalho a política de forma partidária, mas nós temos vivido há algum tempo atrás uma certa estabilidade econômica. Eu lembro-me de quando trabalhava numa empresa do setor de malharia e confecção, quando o Brasil abriu o comércio exterior para a vinda de roupas da China, carros importados, aquela coisa toda, houve um grande caos, houve uma grande crise no país. A nossa empresa tinha 8 funcionários e acabou sobrando só 1. Fui eu, esse 1 que sobrou lá, sozinho lá, lutando, de joelho, só com toco da espada na mão, mas não me entreguei. Mas o fato é, meus irmãos, que foi uma crise muito grande econômica que o Brasil passou. Passada essa crise, nós vivemos um período de estabilidade. O real é uma moeda forte. E geralmente, quando você analisa historicamente, um país, quando ele tem uma certa estabilidade econômica, ele acaba aceitando com mais facilidade uma degradação moral. Geralmente, a estabilidade econômica é acompanhada paralelamente a uma degradação moral da sociedade. Por quê? Porque as pessoas acham que tendo dinheiro para pagar as contas resolve tudo. E não é verdade. Texto bíblico, não agora aqui no texto de Jeremias, mas olhando para outros textos, como Salmo 20, versículo 7, diz que uns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor, nosso Deus. Naquela época, o cavalo era o símbolo da força, do poder, da vitória sobre os inimigos. Os exércitos que tinham carros de cavalos eram os exércitos que ganhavam largamente dos demais exércitos. Então aquele que confiava na força do seu cavalo, do seu carro, então achava que ali estava a solução para todas as coisas. Simbolicamente, isso representa outras coisas na nossa vida. O poder, o dinheiro, um bom carro, uma casa. Eu acho que eu estou protegido porque eu tenho estes elementos ao meu redor. Doce ilusão também. Texto de 2 Crônicas 16, 12, fala que Asa, e no ano 39 do seu reinado, Asa caiu doente dos seus pés. A sua doença era em extremo grave. Contudo, na sua enfermidade, não buscou ao Senhor, mas antes os médicos. Asa confiou nos médicos e não em Deus. Dependência. Vários são os níveis de dependência. Mas, pastor, Deus não deixou o dinheiro?
Deus não deixou a medicina. Deus não nos deu, sim, força, nos deu sabedoria, nos deu elementos para que a gente possa viver. Obviamente que sim. E quando eu digo que nós temos que depender de Deus e confiar em Deus, de maneira alguma eu estou dizendo que você agora tem que ser alguém que vá se colocar numa ilha deserta, achando que não precisa de mais nada dessas coisas. Nós precisamos de dinheiro, precisamos de status, precisamos de reconhecimento, precisamos de sucesso no trabalho, precisamos de todas essas coisas que fazem parte da nossa vida. O problema é que, infelizmente, nós nos colocamos dependentes dessas coisas, achando que se não tivermos estas coisas, não seremos felizes. Achando que se não tivermos muito dinheiro, achando que se não tivermos, ou pelo menos alguns não precisam de tanto dinheiro assim, achando que se tiver ali uma conta bancária, um sustento, já está de bom tamanho. Meus irmãos, nós achamos que a nossa felicidade depende destas coisas. Depende do meu reconhecimento, da força do meu braço, da minha capacidade. Depende daquilo que eu conquistei. Depende daquilo que eu tenho. Em sociedade como a nossa, consumista e capitalista, sucesso é equiparado, comparado com aquilo que você tem, aquilo que você acumulou, e não aquilo que nós somos. A perspectiva de Deus é diferente. Deus olha para aquilo que nós somos, e não para aquilo que nós temos. O apóstolo Paulo foi um homem riquíssimo. Ele deteve de status, de poder, de autoridade. Ele mandava e desmandava. Ele mandava, inclusive, matar pessoas para que a sua vontade fosse feita. Ele tinha autoridade lhe dada pelo governo romano, pelo Império Romano. Ele tinha direitos de cidadão romano. Mas, meus queridos, quando ele olha para o Evangelho, quando ele olha para Jesus Cristo, ele diz que tudo isso não passava de refugo, não passava de lixo diante do Senhor Jesus Cristo, sendo de fato o Senhor das nossas vidas. Eis que o que importa é que Cristo viva em mim. A nossa felicidade não pode estar baseada na confiança que estas coisas possam nos dar. É bom ter conhecimento. É bom vencer etapas de estudo na vida. É bom ter estabilidade financeira. É bom ser alguém que as pessoas julgam útil na sua vida. Mas, amados, a pessoa pode conquistar todas estas coisas sem Cristo, sem Deus, isso não tem valor. E a prova disso é que muitos destes homens e mulheres que têm conquistado todas estas coisas em larga escala, dizem que não são felizes. Como já disse outras vezes e repito hoje, por que a Suécia, o país tido como um dos de melhor qualidade de vida no mundo, é um dos países que tem o maior índice de suicídio? Lá tem escola, tem boa educação, tem boa saúde, tem tudo que nós podemos querer como cidadãos. E por que não é suficiente? Porque falta Jesus Cristo no coração das pessoas. Dependência é uma questão de escolha. Você vai escolher depender destas coisas, depender daquilo que o mundo diz que você tem que ter, que você precisa, você não vai ser feliz se não tiver aquilo. E como diz o jargão daquela conhecida loja, vai me ajudar aí hoje? Não. Não está, então posso contar, né? Vem ser feliz na Casa Bahia, né? É da Casa Bahia? Magazine Luiza. Ah, manda por dentro lá. Vem ser feliz. A felicidade é o quê? Eu ter aqueles móveis, aqueles eletrodomésticos que a loja tem. Um poeta mais antigo, que já morreu, dizia que felicidade é ter um carnê da Casa Bahia, né?
outra ilusão, porque é uma grande tristeza ter um carnê, né? Que não acaba mais naquele negócio lá. Mas, meus irmãos, não vamos entrar em tantos detalhes que são diversos, a gente pode se aprofundar tanto nesses aspectos aí. A questão é, onde você tem colocado a sua confiança? A sua dependência está firmada em quê? Naquilo que o homem pode oferecer, que a ciência pode oferecer, que a filosofia pode oferecer, que o conhecimento humano pode oferecer, ainda que possam oferecer muitas coisas boas, e Deus vai nos abençoar através destas coisas, inclusive. A questão é que, como eu acabei de ler no texto de 2 Crônicas 16, 12, o problema é que o rei Asa, em vez de confiar em Deus, confiou em homens. O próprio texto responde dizendo, ele preferiu confiar nos homens em vez de confiar em Deus. Dependência é uma questão de escolha. Qual escolha você vai fazer? Depender do controle que está nas mãos de Deus. Você pode depender do controle que está nas tuas mãos, o dinheiro, o conhecimento, tudo aquilo que nós acabamos de enumerar, ou você pode escolher depender do controle que está nas mãos de Deus. O versículo 24 do texto de Jeremias diz ali, mas aquele que se gloriar, glorie-se nisto, em me conhecer e saber que eu sou o Senhor e faço misericórdia, juízo e justiça na terra. Vamos olhar um pouco mais atentamente para esse versículo. Aquele que deve se gloriar e confiar, glorie-se em me conhecer e saber quem eu sou. Então aqui está o primeiro elemento fundamental para que a gente possa entender o que é dependência de Deus. Dependência de Deus não é jogar fora tudo que é material, tudo que é recurso. Depender de Deus não é você chegar em casa agora, abrir o seu lixo lá e jogar todos os remédios pelo lixo, porque não, agora eu só vou depender de Deus. Eu não vou mais depender de nada que o homem possa me oferecer. Agora, se na sua caminhada com Deus, em conhecê-lo, em buscar conhecer dele, Deus ministrar ao seu coração e lhe der convicções do que você vai fazer e ele o fará, aí sim você deve começar a tomar decisões como esta. Eu lembro-me de uma vez que eu tinha 11 anos e eu fui dormir na casa da minha avó. Quando chegou por volta, ela dormia muito cedo e lá em casa a gente dormia tarde. E era 8h30, eu já estava tudo apagado na casa, botou na cama lá e vira para lá e vira para cá e nada de dormir. Começou a me dar dor de cabeça. Aí eu procurei minha avó e disse assim, vó, tem algum remédio para dor de cabeça? Ela olhou para mim e disse assim, mas para que você precisa? Não, porque eu estou com dor de cabeça. Mas vamos orar e Deus vai curar, ué. E aí ela não deu chance. Não deu chance, irmãos. Ela pegou meu braço, se me virou, fez eu me ajoelhar do lado da cama, se ajoelhou junto comigo e orou. E a dor de cabeça foi embora, meus irmãos. Graça de Deus naquele momento sobre a minha vida, através da vida dela. Agora, tem muitos outros momentos e dias, meus irmãos, que eu resolvi o problema da minha dor de cabeça tomando o remédio. O que nós precisamos é a percepção espiritual, o discernimento para entender que cada momento é um momento. E a vida com Deus, meus irmãos, não é algo cheio de regrinhas que eu tenho que ser ali como um soldadinho que cumpre com tudo aquilo que senão vai ter consequências pesadas sobre a nossa vida. A vida espiritual é uma vida dinâmica, em que nós nos lançamos a viver pela fé. E viver pela fé será assim, em determinadas situações, eu não depender dos homens, mas depender de Deus para todas as coisas. É confiar que a providência de Deus virá sobre as nossas vidas. E Ele dará aquilo que precisamos no momento em que precisamos.
Aquelas circunstâncias, situações de pessoas que estão passando por necessidades materiais e alguém é sensibilizado para ofertar, para contribuir, para dar alguma coisa àquele outro. Deus usa N situações para nos ensinar a dependência. Tem gente que depende de tudo, depende do banco, depende de todos os recursos que estão nas nossas mãos, mas não depende da graça de Deus. Porque ele acha que vai resolver os problemas ao seu modo. E nós temos que colocá-los todos ao modo de Deus. O versículo 24 continua dizendo que neste conhecer e buscar ao Senhor é que nós vamos aprendendo a depender dele. Não é algo que acontece do dia para a noite, é algo que vai sendo construído durante a nossa caminhada. E durante essa caminhada, muitas vezes virão provações, justamente para que naquele momento de provação você dependa de Deus. Você confie na providência do Senhor. E a gente só vive a providência de Deus quando nós precisamos daquela providência. Quando nós confiamos de fato que Deus é o nosso Senhor. O versículo continua dizendo: saber que eu sou o Senhor e faço misericórdia, juízo e justiça. Mas como assim, pastor? Que justiça é essa se nós vemos crianças sendo flageladas, maltratadas? Que justiça é essa que não pune os corruptos? Que justiça é essa que permite tantos desastres, tantas injustiças acontecerem? Era esse o questionamento de Abacuque na sua época. Mas Deus, até quando o Senhor vai permitir que esse povo seja mal, se corrompa, seja injusto, que distorçam o mal e o chamem de bem? Até quando, Senhor? Aí entra o aspecto da dependência de Deus. É que o tempo de Deus é diferente do nosso. Ah, mas isso é fácil de responder? Isso aí é um argumento simples, mas é um argumento que a palavra de Deus nos mostra. Nós somos limitados à esfera temporal. Manhã, tarde, noite. Deus está além disso. Coisas que para nós precisam ser resolvidas durante o período, para Deus poderiam ter sido resolvidas com uma palavra direcionada para resolver aquela situação. Teve situações na Bíblia de relatos de milagres que aconteceram tão logo foi feita a oração, Deus curou. No caso de Eliseu, ele diz para Naamã, o sírio, que ele precisava ir ao rio e se banhar por 7 vezes. Por que que Deus não curou Naamã na hora? Por que que Eliseu não orou ali e Naamã saiu curado da sua lepra? Porque Deus precisava ensinar, moldar o caráter de Naamã. Por que que Deus demorou 25 anos para responder a oração de Abraão para que ele tivesse um filho? Por que que demorou 25 anos, meus irmãos, para Abraão e Sara esperar que Isaac nascesse? Naqueles 25 anos, eles buscaram resolver as coisas do seu jeito. E aí Sara chega para Abraão e diz: olha, pega a minha escrava e tem o filho. Ela tenta resolver a situação do seu jeito, a sua maneira. 25 anos se passam e aí Deus dá Isaac a Abraão. Quando nós olhamos para o relato bíblico e se formos nos atentar para a história de Abraão, você tem Abraão, um homem, aos 75 anos, e depois Abraão quase aos 100 anos, quando nasce Isaac, um outro homem. Aos 75 anos, Abraão poderia ser somente pai de Isaac. Aos 100 anos, 25 anos depois, Deus transformou Abraão no pai das nações. Precisaram-se 25 anos para Deus moldar o caráter de Abraão. Precisou 25 anos para Abraão aprender a confiar em Deus. Precisou um período para que ele
aprendesse a confiar que Deus é o Senhor de todas as coisas, a ponto de, se Deus pedir o seu filho, ele o entrega de forma sacrificial para imolá-lo, como vocês conhecem a história do sacrifício de Isaac. Aquele Abraão que está disposto a consagrar o seu filho, a entregar o seu filho para morrer porque Deus pediu, era aquele homem que agora não dependia das pessoas, não dependia da sua esposa, não dependia de si, mas dependia de Deus. Hebreus vai dizer, meus irmãos, que Abraão acreditava que Deus poderia ressuscitar Isaac. É por isso que ele vai à frente naquele propósito. Ele acreditava que Isaac podia ser levantado, porque Isaac foi dado por Deus, e se Deus o pediu, ele podia levá-lo. Isso é fé, meus irmãos. Não é à toa que Abraão é chamado o pai da fé. Mas ele precisou, durante 25 anos, exercitar a sua fé, até que ele chegasse àquela maturidade espiritual. Moisés demorou 40 anos para se tornar o libertador de Israel, meus irmãos. 40 anos. A pastora Terezinha Meirelles, achava que em 28 dias o seu marido se converteria. A mãe do pastor Vanderlei Gomes Júnior. Demorou, meus irmãos, 28 anos para que o seu marido se convertesse. Mas depois de 28 anos, o seu marido se converteu e hoje ele é pastor junto com ela lá no litoral. Por que que Deus não respondeu lá atrás? Por que que não foi antes? E não é assim que a gente trabalha? Mas Deus, por quê? Eu quero já. Como é que são os nossos filhos quando chegam e nos pedem alguma coisa? Pai, daqui um ano você me dá aquele negócio? Pai, eu quero aquele, como é que é? Xbox. Que só falta fritar ovo, né? Coisa do gênero. Mas daqui 5 anos você me dá, não tem problema, tá bom. Para quando que a gente quer, meus irmãos? É já, de preferência para ontem, de anteontem melhor ainda. Nós queremos que as coisas se resolvam do nosso jeito, no nosso tempo. Deus trabalha conosco em todos os processos. Precisamos ver nestes processos da graça de Deus nas nossas vidas. E quando a Bíblia diz aqui, voltando ao verso 24, que Ele é que faz misericórdia, juízo e justiça na terra, e aí o texto prossegue dizendo assim: porque destas coisas eu me agrado, diz o Senhor. Ou seja, Deus se agrada daquilo que é correto, daquilo que é bom, daquilo que é justo. E é por causa da sua misericórdia que nós não somos consumidos. Quantas coisas, meus irmãos, demorou anos para eu aprender. E quantas coisas eu ainda preciso aprender. Espero que não demore tantos anos assim. Que eu seja mais maleável, mais moldável pela ação do Espírito. Quantas pessoas, meus irmãos, vivem tensões na sua vida, no seu dia a dia, pressões, problemas tão severos. Às vezes parece uma injustiça. Por que acontece isso com um e com o outro não? A nossa humildade está em se colocar diante de Deus e dizer: obrigado, Senhor, por aquilo que tu me deste. Em tudo dai graças. Deus, meus irmãos, abençoa aquele que é fiel. Em nossas realidades e situações, quanto mais eu me colocar na dependência de Deus, o poder dele há de se manifestar sobre a minha vida, sobre a sua vida, sobre as nossas vidas. Porque destas coisas eu me agrado, diz o Senhor. Então são estas coisas que nós também temos que praticar. Que coisas estas? A misericórdia, o juízo e a justiça. Sede santos porque eu, vosso Deus, sou santo. Sejam separados do mal como eu sou separado do mal. Sejam misericordiosos como eu sou misericordioso. Sejam justos assim como eu sou justo. Pratiquem a justiça, incentivem a justiça, promovam a justiça, assim como eu promovo a justiça.
Isso é depender de Deus, meus irmãos. É quando você vai ter que optar, inclusive, correndo o risco de perder o emprego, mas não se submeter àquela fraude, não se submeter àquela imoralidade, não se submeter àquilo que é desvio de caráter. Mas se o meu não fizer isso, meu patrão vai me mandar embora. Qual que é o preço da sua honra? Qual que é o preço da sua ética? Qual que é o preço da sua honestidade? Qual que é o preço da sua moral? Deus honra aquele que é fiel, meus irmãos. Mas é preciso depender de Deus e não depender dos homens, não depender de si. Dependência total, integral daquilo que o Senhor nos coloca. Dependência, uma questão de escolha. Você poderá escolher depender do dinheiro, das riquezas, da sua força, da sua sabedoria, como muitos dependem do álcool, das drogas e N circunstâncias. Qual a escolha que você fará? Depender de Deus ou depender dos recursos humanos? Finalizando, é importante lembrarmos o seguinte: os recursos humanos são necessários. Deus permitiu o desenvolvimento da ciência na medicina. Deus permitiu que muitas coisas acontecessem. E nós podemos lançar mão destas coisas. O apóstolo Paulo dá um conselho a Timóteo, que tinha dores frequentes no estômago. E o conselho dele foi assim: ó, por causa das tuas frequentes dores de estômago, toma um pouquinho de vinho. Era o recurso da época, viu, irmãos? Tá? Era um dos recursos que tinha, que se detinha. Meus irmãos, quando a Bíblia fala lá que o Senhor é o meu pastor e nada me faltará, que Ele vai nos ungir com o seu óleo, existia no Antigo Testamento o poder terapêutico também do óleo. Quando a ovelha, ela lacrimejava tanto a ponto de criar aquela crosta que impedia ela de abrir os olhos, o pastor chegava e passava um óleo para limpar o olho da ovelha e abrir novamente para ela poder enxergar. Você vê o significado espiritual disso? Nós temos que olhar com os olhos da fé. E este óleo, meus irmãos, é a ação do Espírito Santo nas nossas vidas. Porque se nós não buscarmos sermos cheios do Espírito, nós vamos ficar olhando com os olhos da carne. E nós só vamos ver os recursos que o ser humano pode oferecer. E não vamos depender de Deus. Sermos cheios do Espírito vai nos levar a termos experiências sobrenaturais tremendas. Ação de Deus nos revelando e tratando, nos moldando, construindo em nós o caráter de Jesus, o caráter de Cristo. Quando nós olhamos para este texto na sequência, ele diz ali, verso 25: eis que vem dias, diz o Senhor, em que castigarei a todos os circuncidados juntamente com os circuncisos, ao Egito e a Judá, e a Edom e aos filhos de Amon e a Moabe, e a todos que cortam os cabelos nas temporãs e habitam no deserto, porque todas as nações são incircuncisas, e toda a casa de Israel é incircuncisa de coração. Ou seja, não aderiram ao meu pacto, não aderiram à minha aliança, não se tornaram obedientes à minha palavra. E assim a casa de Israel também se tornou uma casa desobediente, e por isso a mão de Deus precisava agir para moldar aquela nação. A mão de Deus precisa agir em nossas vidas para nos moldar. Meus irmãos, desde o dia 6 de dezembro de 1992, Deus tem moldado o meu caráter. O dia em que eu recebi o Espírito Santo, o dia em que eu recebi Jesus Cristo como único Senhor e Salvador da minha vida, começou ali um processo de transformação do meu caráter, do meu temperamento.
E o seu começou no dia que você entregou sua vida a Jesus Cristo. Esse processo continua e nós precisamos depender de Deus. Este depender de Deus é buscar e conhecer mais dele. Buscar e conhecer mais do Senhor nas nossas vidas. Deus pode, sim, depois de confiarmos nele, como eu usei o exemplo de Asa, se Asa tivesse confiado primeiro em Deus, Deus poderia usar os médicos para resolver o seu problema. Mas ele resolveu confiar nos homens em vez de confiar em Deus. Os recursos materiais e humanos que estão à nossa disposição são recursos que Deus vai usar para nos abençoar. Mas primeiro eu tenho que confiar nele. Primeiro eu tenho que entregar minha vida toda a ele e depender tão somente dele. Quero convidar você a cantarmos uma canção que declara, você há de declarar quando cantar, preciso de ti. Qual a escolha que você fará? Depender do controle que está nas tuas mãos ou depender do controle que está nas mãos de Deus? É mais fácil depender do controle que está nas nossas mãos, porque é palpável. É mais fácil de administrar, os meus olhos podem ver, eu posso planejar, eu posso fazer um cronograma. A minha lógica, a minha razão participam do processo, então é mais fácil para mim assimilar os recursos humanos. Quando eu falo em depender de Deus, tudo isso cai por terra. Porque eu não tenho como chegar para Deus e dizer, Deus, olha, daqui a 10 meses eu quero que isso aconteça. Daqui a um dia eu quero que isso aconteça. Eu preciso me submeter à vontade dele. E no tempo dele, trabalhando em nosso ser, nós seremos moldados, forjados, para sermos mais semelhantes a Jesus. Vamos colocar em pé e vamos cantar este hino. Preciso de ti. Preciso do teu perdão. Preciso da tua graça. Cante com o coração. Cante com a sua vida. Cante com a sua alma. Misericórdia sem fim.
Vimos que dependência é uma questão de escolha. Você está dependendo do quê? A sua fé, a sua confiança está firmada em quê? Nos recursos desta vida ou no poder que está nas mãos de Deus? E o poder que está nas mãos de Deus vai além da nossa razão. E Deus faz milagres. Tem situações que você pode depender o quanto você quiser dos recursos desta vida, mas não se resolverão, porque somente um milagre da parte de Deus para que isso se resolva. E o primeiro milagre ao qual nós temos que buscar e clamar é o milagre do perdão que Deus nos dá, a salvação em Cristo Jesus. Precisamos pedir perdão a Deus de termos confiado em tantas coisas em vez de confiarmos nele. Abraão teve que pedir perdão a Deus porque cometeu erros, porque em vez de confiar nele, decidiu resolver o problema com as suas próprias mãos. Moisés teve que pedir perdão a Deus porque ele não estava preparado para liderar a saída do Egito aos 40 anos. Ele precisou de mais 40 anos para ser trabalhado, moldado por Deus, para daí liderar aos 80 anos a saída de Israel daquele lugar. Qual é a sua realidade? Qual é a sua situação? Qual é o seu nível de dependência de Deus? Você deseja depender de Deus? Assim como cantamos, preciso de ti, preciso do teu perdão. Assim como a costa precisa das águas. Assim como o seu pulmão precisa de ar para que você continue vivendo. Nós precisamos de Deus. Você deseja depender do Senhor na sua vida? Depender dele, colocar-se nas mãos dele para desfrutar e experimentar deste agir do Senhor no seu coração? Você precisa reconhecer Jesus Cristo como único Senhor e Salvador da sua vida. Você deseja tomar essa decisão? Levante a sua mão, gostaria de orar com você nesse momento. Deus abençoe, Deus abençoe. Amém, amém, amém. Graças a Deus, Deus abençoe. Você, meu querido, meu irmão, minha irmã, tem vivido, está vivendo situações que os recursos naturais não resolvem? Dependa de Deus. Dependa da ação de Deus na sua vida. E essa dependência exige um passo de humildade, de dizer: Deus, eu dependo de ti. Se você deseja dar esse passo em direção à dependência ao Senhor, eu gostaria que você viesse aqui à frente junto comigo, porque eu dou esse passo, porque eu preciso depender sim do Senhor na minha vida. Há mais alguém que deseja? Você que levantou sua mão entregando sua vida a Jesus, gostaria de convidá-lo para vir aqui à frente. E se você deseja colocar diante do Senhor alguma situação que de fato os recursos que você já tentou não resolveram, venha dizer: Deus, eu preciso de ti. Eu preciso do teu perdão. Eu preciso da tua graça. Eu preciso da tua ação e da tua direção na minha vida, nas nossas vidas.
Quero convidar o pastor Elias para que venha orar conosco nesse momento, pedindo que a graça do Senhor, assim como o irmão já tem clamado, pedido, que o Senhor continue sobre as nossas vidas também. Vamos orar. Pai querido, assim como eu, Pai, estou aqui reafirmando, Senhor, esta dependência de Ti. Eu sei que esses amados também, Pai, deram este passo para, Senhor, reafirmar, consolidar esta dependência única, exclusiva do Senhor. Porque é o Senhor quem move, é o Senhor quem faz com que as coisas aconteçam. Ó Pai, até mesmo o recurso humano, ele só é possível porque o Senhor é quem gerencia e governa sobre todas as coisas. E é por isso, ó Pai, que aqui estamos neste momento. Ó Deus, para declarar que o Senhor é suficiente para nós. A Tua graça nos basta, como o Senhor disse ao Teu servo apóstolo Paulo. Depois de 3 vezes ele orar a Ti, pedindo que o Senhor removesse o seu espinho da carne. Ó Deus, talvez o apóstolo Paulo na primeira oração não entendeu. Na segunda vez que ele orou, ele talvez tenha se desanimado. Mas na terceira vez, quando o Senhor vem com esta palavra, dizendo: Paulo, a minha graça te basta, o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. O apóstolo Paulo entendeu então que a graça do Senhor era suficiente. A partir dali ele não ora mais pedindo que Deus tirasse o espinho da sua carne. Porque ele cria na dependência, na suficiência, na provisão de Deus. E é nesse mesmo sentimento que aqui estamos, ó Pai. Mas existem pessoas aqui que deram um passo, levantaram a sua mão dizendo que querem confessar ao Senhor Jesus como Senhor e Salvador das suas vidas. Esta é uma grande demonstração de dependência. Ó Deus, este é com certeza o melhor, o maior, o mais importante dos passos que nós podemos dar nas nossas vidas. Entregar o curso da nossa vida nas Tuas mãos. Entregar a Ti, ó Pai, a nossa vida espiritual, para que o Senhor cuide, para que o Senhor nos dê alimento, para que o Senhor nos faça crescer e prosperar, e assim nos acheguemos mais à Tua presença e aprendamos a confiar cada vez mais no Senhor. Ó Pai, a entrega, a confissão dos nossos pecados, o reconhecimento do Senhor como Salvador é o primeiro passo numa grande caminhada diária de dependência. Por isso nós te louvamos, ó Pai, nesta hora, por cada um que está aqui à frente, e pedimos que o Senhor venha a ser suficiente para nós. Para esses que estão começando agora, ó Pai, a partir desta decisão, que eles possam provar diariamente que o Senhor é suficiente, porque o Senhor dá, o Senhor abençoa, o Senhor concede o pão de cada dia, a porção do maná para o dia de hoje. E assim o Senhor nos ensina a depender de Ti, da Tua provisão a cada novo amanhecer. Graças te damos, ó Pai, porque nós podemos confiar e crer, mesmo que as coisas não aconteçam, mesmo que nós não vemos o espinho da carne sendo removidos, nós podemos confiar na Tua dependência, na Tua graça, ó Deus, na Tua provisão. A nossa fé não está pautada naquilo que o Senhor pode fazer. A nossa fé não está pautada naquilo que o Senhor pode nos dar. Mas a nossa fé, ó Deus, está firmada no Teu caráter, na Tua santidade. Ó Deus, no ser Deus, o qual nós cremos e seguimos. Portanto, ó Pai, não importa aquilo que o Senhor não faça, não importa as orações que o Senhor não diga sim, para nós o que importa é o Teu caráter, a Tua fidelidade, os Teus atributos. É nisso que nós cremos, é por isso que nós Te servimos. Muito obrigado, Deus. Nós oramos em nome do Teu Filho Jesus. Amém e amém. Ainda em oração, amados. Senhor Deus, sabemos, ó Pai, que nem sempre será fácil depender de Ti. Mas eu tenho certeza, Deus, que quando dependemos do Senhor, nós recebemos da Tua parte a direção, a orientação e uma paz no coração que transcende todo o entendimento. Coloca, Deus, esta paz agora no coração de cada um dos Teus filhos e filhas aqui, Senhor. Que eles desfrutem desta paz
mesmo em meio à tribulação e à luta. Ó Deus, que eles desfrutem da paz de Jesus, da confiança de que o Senhor tens todo o poder e no tempo determinado as coisas ocorrerão. Mas Senhor, nós não queremos ser tidos como tímidos, como incrédulos. Clamamos sim, ó Deus, pela intervenção sobrenatural do Senhor, trazendo milagre na vida daquelas pessoas que estão precisando, ó Deus, de forma tão intensa. Clamamos, ó Deus, por um milagre do Senhor na vida destes que aqui se achegam, para que o Senhor, ó Deus, esteja respondendo e abençoando e enviando, ó Deus, como graça do Senhor sobre estas vidas, essa bênção que eles necessitam. Cura, Pai, manifesta teu poder e graça sobre os teus filhos e filhas. Assim nós oramos, agradecidos, em nome de Jesus e para a glória do Senhor. Amém. Graças a Deus. Amém. Deus abençoe. Podem assentar-se. Estamos terminando o nosso culto dessa noite, queridos, e a igreja continua cultuando, continua buscando a Deus. Na segunda, na terça-feira, nas celas, na quarta-feira, no culto de oração, no sábado, no encontro jovem, no domingo, a escola bíblica às 9:30 da manhã e o culto às 19 horas. Que Deus te abençoe e que eu possa encontrar com você em alguma dessas oportunidades aí. Amém? Que Deus te abençoe poderosamente. Peço que os irmãos orem por nós também, que vamos viajar, o Clemente e eu. Estamos saindo daqui, indo direto lá para o aeroporto, vamos para Foz do Iguaçu para prepararmos o congresso juntos da convenção para maio do ano que vem. Nós vamos lá para acertar os detalhes com os hotéis e na volta retornamos para acertar os detalhes em Guarapuava. Mas se Deus quiser, quarta-feira já estamos aqui de volta. Eu peço oração dos irmãos, porque a tarefa é grande, mas a bênção de Deus está conosco. Amém? Que Deus abençoe, meus irmãos. Assim encerramos o culto com o pós-lúdio que ouviremos. Deus te abençoe em nome de Jesus.